Esse vídeo aqui é para aquelas pessoas que querem instalar a HP Smart Tank 581 de forma rápida e simples. Então, não perde tempo. Eu sei que você vai gostar do vídeo. Já deixa o like aqui, compartilha para aquela pessoa também que você sabe que já comprou esse equipamento aqui. A gente já vai deixar aqui isso. E caso, caso tenha algum problema uma hora que você está instalando o seu Wi-Fi aí deu alguma coisa, não conseguiu, ah, não consigo, a gente já preparou, já preparou um vídeo está aqui do lado. O vídeo que está aqui do lado é um vídeo sobre problemas com Wi-Fi. Então você vai dar uma olhada nele vai ver o que está acontecendo na sua rede para você voltar, no, voltar, nesse vídeo novo e instalar a sua impressora. Agora, se você caiu tá aqui no canal, ainda não é inscrito no canal, o que, que você está esperando, cara? Se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Agora, sem mais delongas, vamos embora para a gente poder instalar esse equipamento. Para o a desligado, sai a tampa frontal. Só pegar o frasco preto, inserir, ó, vai dar um estalo, pronto. Encheu, vai sobrar um pouquinho, normal, pode guardar. Coloca todos os outros em sequência, mas ele não vai sobrar nada. Fechou, ó, sua tampa. Liga o cabo de energia. Ela ah, não precisa de ligar a impressora. Se ela não ligar, você liga ela. Mas espera 15 segundos antes de você fazer o próximo evento agora. Agora sim. Depois de uns 15 segundos, você abre essa tampa. O cabeçote vai movimentar para o centro. Aí você vai tirar esse lacre igual você tirou da impressora inteira antes aí. Pega essa parte azul, ó, pressiona para baixo. Vai destravar. Aí você vai tirar essa peça laranja. Que é uma bombinha. Puxou um a tinta já. Ó, pronto. Pega o cabeçote colorido, tira o lacre de baixo, tira esse tampão de cima, tá? Você vai pegar nessa posição aqui, tá? Nessa aqui, e vai colocar ele lá, vai pressionar, vai dar um estalinho, ó. Pronto. Mesma coisa o preto. Tira o lacrezinho de baixo, essa fitinha. Tira o tampãozinho de cima, onde vai a tinta ali. Vai na mesma posição, ó. Seleciona, instalou. Beleza. Agora abaixa de novo a trava azul para segurar o cabeçote. Tampa, fecha aí. Abre a bandeja de saída de papel. Ajusta agora a de trás também. Você vai abrir ela. Ajustar para colocar o papel. Estou ajustando. Ó. Isso, ajustou. Beleza. E ela vai imprimir uma página. Agora está pedindo para abrir o scanner lá. Ela vai unir essa página. E essa página você tem que colocar naquele canto, na cantinho lá, ó, nessa posição, nesse canto. Depois disso, você é vai pressionar o botão de cópia e terminou o alinhamento. Tá tudo certo. Vou passar para a próxima fase. Pessoal, então o que, que você vai fazer para instalar essa impressora? Você vai digitar 123.hp.com. Ele vai abrir essa tela aqui. Abriu. Tem essa opção de você buscar qual equipamento. Você vai digitar Smart Tank 581. Que é o nosso impressor que nós estamos instalando. Tá bom? Vai aparecer até a imagem dela aqui, ó. Você pode bater e confirmar. Vai pedir para avançar, tá? Beleza. E aí, ele vai te dar essas opções. Vai te explicar aqui. Você pode seguir os passos. Instalar. Aí, ele vai perguntar, ó. abrir Microsoft Store. Abrei Microsoft Store. Ele vai procurar no Microsoft Stories aqui, vai pedir para baixar. Ó, você vai clicar aqui. Aí ele já baixou, e instalou. A gente vai pedir para abrir, tá, gente? Ó, pedir para abrir aqui. Ele vai abrir o HP Smart, tá bom? Vou até maximizar a tela aqui. Está vendo? Aí está dizendo: deseja permitir que este aplicativo faça alterações suas seus Sim! Sim! Ó, boas-vindas, tá? Você vai aceitar tudo, né? Porque senão você não tem como instalar, contrato de licença, que é negócio todo. Aí ele vai abrir aqui, ó, para você configurar a sua impressora. Você pode fazer seu login já, se você quiser criar uma conta na HP, mas a gente vai dar um jeito aqui de configurar, ó. Pronto. Pedir para configurar essa. Vou continuar. Normal. Nem vou colocar a senha, mas eu posso colocar a senha também. Que aí tem a senha aqui para você colocar. Vamos ver se ele conecta sem a senha. Tá? Vamos direto. Ó, direto. Ó, agora ó, pressione e solte o botão piscante informações da impressora após soltar aguarde, ó. Vou lá na impressora. Vou apertar esse botão, ó. Pronto. Pronto, ó. Vamos continuar a nossa configuração guiada. Vou continuar Serviço de impressões, tá, gente? Isso aqui é para poder você aceitar. Ele oferece um suporte na nuvem e tal. Vou aceitar aqui. Ó, eu posso ativar a conta da HP, tá, gente? Registrar. O certo é eu fazer isso agora. Porque a impressora está instalada, acabou. Tá, praticamente está tudo resolvido. Vamos criar uma conta que a gente já coloca tudo. Você vai ativar e vai poder colocar também a sua garantia. Então, você cria a sua conta que já está instalada, tá? Vou criar uma conta aqui. Você vai colocar todos os seus dados aqui, tá? E vai criar sua senha aí. Vai colocar sua senha. Vai marcar aqui. Se você quiser receber os e-mails de ofertas. Eu coloquei aqui só para a gente poder fazer o teste, tá? Vou criar a conta. Agora eu vou verificar meu e-mail aqui, gente. Se vai ter a mensagem ali. Vou verificar agora, vai chegar no número, ele vai te mandar um e-mail. No e-mail seu. Vai estar os dados ali, tá? Com um o número. E você vai colocar aqui. Coloquei o número. Vou mandar verificar. Olha, ele está pedindo o um número de telefone, tá, gente? Você vai colocar o número seu de telefone. Se você quiser também, pode ser aqui. Mas aqui ele vai te pedir, tá? Vou pedir para continuar. Ó, aqui ele está dizendo para poder atualizar a impressora. Vou aplicar. Que ele está falando para você seguir, tá, gente? Uma, uma série aqui, colocar a página de alinhamento lá. E como o alinhamento já está feito, eu vou concluir a configuração aqui. Tá bom? Ele está dizendo aqui que se eu quero que eu envie o link. Aqui é para você usar no smartphone ou usar no tablet, tá? Você pode fazer isso. Você pode usar o mesmo site aqui para usar no seu smartphone. Não sei, se você vai acessar a HP, né? no caso, 123.hp.com, você vai conseguir. É só para enviar o link aqui, mas agora eu vou ignorar. Não preciso disso. O negócio nosso é no computador. Parabéns. Eu vou mandar imprimir essa página aqui. ó Vocês vão ver lá que vai sair na impressora. Ele aparece. Você só manda imprimir. Tamanho A4, papel A4. Ó, página impressa. Beleza? Top, né? Então. E agora vocês veem na tela aqui. ó Só para concluir. Todas as opções aqui tem informação dos tinteiros, os níveis de tinta, que ela vai ter um sensor, né? Que o pessoal já sabe aí. E aqui você tem como digitalizar, quiser digitalizar o documento, atalhos que você pode criar. Alguns itens imprimíveis, impressão de fotos, suporte, e ajuda, o fax móvel aqui, né, imprimir documentos, configurações da impressora. Tudo isso aqui, gente, é simples de usar, então tem isso aí. Então, instalação, ok. Pessoal, então é o seguinte: você acessa aqui o Play Store se você tiver Android aí, usando Android ou um iPhone, no caso, a Apple Store. Acessou, HP Smart, pede para instalar o software, tá? Beleza, acabou de instalar. Aí, aqui, temos, aceitar. E aqui ele vai pedir o seguinte: ou você pode fazer um login ou configurar a pessoa. E eu vou fazer, olha só, gente, pular isso aqui, tá bom? Vai cair nessa tela aqui, tá? Aí. Você vai adicionar a sua primeira impressora. Tá bom? Vai aparecer essas opções. Ó. Escolha um tipo de impressora para adicionar HP Smart. Que é uma nova impressora. Ou adiciona a impressora que já está configurada. A gente já configurou ela na nossa rede pelo computador. Tá? Primeira coisa. Tem que estar no computador. Beleza. Eu estou colocando ela na rede. Ó, já até achou aqui. Tá vendo, gente? Ó. E aí, ó, vou clicar nela. Ó, Achou. Já configurou. Ela está aqui. Agora, aqui, se você quiser imprimir. Tem as opções aqui, ó. Se eu quiser fazer uma cópia que está nela, ela já puxa aqui, ó. Já abre aqui o que está ali, ela está conectando na impressora para fazer uma cópia. Aqui ele está dizendo para criar uma conta, né? Aqui eu posso fazer o login, tá, gente? Que ele vai pedir às vezes para fazer esse login na conta ali da HP. Eu vou logar aqui, só para ficar certinho. Continuar daqui. Ok. Então agora eu entro aqui, ó. HP para imprimir. Estou na minha conta. Ó. Vou pegar um item desse aqui. Vamos pegar esse aqui, ó, adesivo. Vamos ver se ele vai. Olha legalzinho esse aqui, visualizar, imprimir, ó. Pronto. A gente tem aqui o tamanho do papel, tá tudo certo. Beleza. Impressora, selecionar essa, né? E ó. Ó, ele tá falando por causa do plugin aqui, tá? Ele tá pedindo um plugin de instalação, de manutenção. Vamos instalar Ok. Mas já está imprimindo. E ficou show. Olha só, gente. A é impressão. Ficou legal, hein? Gostei. Show. Então é isso aí. Se você concluiu agora a instalação da sua impressora com sucesso, a Smart Tank 581, comenta aqui embaixo. Compartilha com a gente sua experiência desse vídeo aqui. E diz o que você achou. Você achou desse vídeo? Agora, dá um like aí, compartilha o vídeo para outras pessoas também. E não esquece, sempre eu digo isso: que lá no nosso blog tem N matérias de outros equipamentos, como aqui também tem um vídeo de review desse equipamento. Se você não viu esse vídeo, dá uma olhada lá que tem detalhes super importantes, como Copy D e também a forma de você tirar o papel encravado dela, que são totalmente diferentes. E nesse vídeo de review eu mostrei. Então, eu espero que você tenha gostado. Um abraço para você. Até o próximo vídeo. E até a próxima dica. Tchau!